enviou seu filho para estudar no templo de um grande mestre com o objetivo de prepará-lo para ser um grande homem. Havia ouvido falar que este mestre ouvia o som do silêncio e, com tamanha sabedoria, era capaz de superar as mais difíceis provações da vida. Quando o príncipe chegou ao templo, o mestre enviou-o para a floresta e permanecer lá sozinho por 1 ano. Ele deveria voltar 1 ano depois com a tarefa de descrever todos os sons da floresta detalhadamente. Meio assustado, lá foi o jovem com esta grande missão: prestar a máxima atenção a todos os sons da floresta por 1 ano inteiro. Quando o príncipe retornou ao templo, após 1 ano, o mestre lhe pediu para descrever todos os sons que conseguira ouvir. Então disse o príncipe: Mestre, pude ouvir o canto dos pássaros, o barulho das folhas, o alvoroço dos beija-flores, a brisa batendo na grama, o zumbido das abelhas, o barulho do vento cortando os céus e a chuva nas folhas. O mestre ouviu tudo atentamente e percebeu que o discípulo ainda não estava pronto. Ainda precisava aprofundar na percepção do sutil silêncio perene que envolve todos os sons, todos os eventos. Ao terminar o seu relato, o mestre pediu que o príncipe retornasse à floresta para apurar sua escuta. Deveria ser mais atencioso na percepção e no momento presente. Deveria aguçar seus sentidos e perceber profundamente tudo o que fosse possível. Apesar de intrigado, o príncipe obedeceu à ordem do mestre, pensando: não entendo, eu já distingui todos os sons da floresta, mas seguiu seu caminho. Por muitos dias e noites ficou sozinho ouvindo e ouvindo. Mas não conseguiu distinguir nada de novo, além daquilo que havia dito ao mestre. Porém, certa manhã começou a distinguir sons vagos, diferentes de tudo que ouvira antes. E quanto mais prestava atenção, mais claros os sons se tornavam. Viu nascer no seu coração uma divina sensação de encantamento e logo tomou conta de seu ser. Percebeu que não havia medo em seu coração, não havia receio, estranheza, estava se sentindo tão à vontade que todos os sons, toda aquela paisagem lhe era familiar. Se sentiu em casa, completamente só naquela floresta. Pensou: esses devem ser os sons que o mestre queria que eu ouvisse. E sem pressa ficou ali ouvindo e ouvindo, pacientemente. Queria desfrutar desse momento mágico que sutilmente lhe revelara a perfeita harmonia entre tudo e todos. Quando retornou ao templo, o mestre lhe perguntou o que mais conseguira ouvir. Paciente e respeitosamente, o príncipe disse: Mestre, quando prestei atenção, pude ouvir o inaudível, som das flores se abrindo, o som do sol nascendo e aquecendo a terra e da grama bebendo o orvalho da noite. Pude desfrutar da brisa da manhã e beber da fonte da água pura. Senti as gotas de chuva refrescando o meu rosto, e os pássaros bailavam sua dança em meio às flores e às borboletas. O mestre, sorrindo, acenou com a cabeça em sinal de aprovação e disse: ouvir o inaudível é ter a paz necessária para deixar o silêncio interior aflorar
e revelar sua natureza essencial. Agora vá, siga seu caminho, seu Dharma. O inaudível revelou-se a você. Todo o universo dança e canta esta canção. O inaudível exterior e o inaudível interior são o mesmo silêncio perene, cantante, dançante, manifesto. Já não há mais nada a aprender. O Buda despertou. Conto Zen. Espero que tenham gostado. Gratidão, gratidão, gratidão.